Internautas conectados aqui na primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro, programa Tribuna NPTV, novo nome para você e com uma novidade. Olha só, quero dar um recado especial para você agora, quero falar da Pastoral da Sobriedade, que vai acontecer aqui em Santo Antônio da Platina. Olha só que bacana. A Pastoral da Sobriedade convida você e sua família para participar do encontro de abertura dessa pastoral aqui na cidade de Santo Antônio da Platina, que será realizada na paróquia Santa Filomena, na rua Munhoz da Rocha, número 516, ali na Vila Claro, gente. Todo mundo já sabe onde fica, né? Através da Pedagogia de Jesus Libertador, o objetivo dessa pastoral é, junto com a família, abordar os problemas e as consequências causadas pela dependência química. Olha só que bacana. Lembrando, o encontro acontece hoje, dia 25 de fevereiro de 2016, às 19h30, na paróquia Santa Filomena, na rua Munhoz da Rocha, número 516, e você está convidado. O coordenador lá, o Jairo Pereira, e também o diretor espiritual diocesano da Pastoral da Sobriedade, o padre Roberto Medeiros, convidam você para participar com a sua família, beleza? Tá dado o recado para você então aqui na primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro.